E aí, como é que vocês estão? A moto de vocês tá fazendo uma zoada estranha, igual essa no meu vídeo, tá? Então, se tá com uma zoada estranha como essa, então não percam. Olha aí, você vai precisar retirar esses dois parafusos do prisioneiro da sua motocicleta. Vai precisar também tirar da balança, beleza? No meu caso aqui é uma chave número 10, tá? Aí eu vou folgar os parafusos, solto os dois, tá? Sempre sincronizando, tá? Aí a questão, depois é só folgar com a mão, depois que tirar o aperto com a chave, é só retirar os parafusos, é bem simples, tá? Não tem segredo algum, beleza? Aí você vai tentar tirar. No meu caso eu não consegui tirar porque lá atrás está apertado e esse escape ele tá um pouco torto, beleza? Então aqui agora, ó, a mesma chave 10, eu vou estar folgando o parafuso aqui de trás, tá? Tô utilizando essa chave 10 aí por causa que já é um outro parafuso, não é o original dela, beleza? Então você vai retirar aí, ó. Aí eu fui olhar, aí agora a questão do anel de vedação, tá? E eu olhei que não tinha, por isso que estava vazando. Tentei tirar, aí quando eu olhei direitinho, não tinha anel de vedação, beleza? Então aqui tá o anel de vedação novo. Aí eu vou estar tentando colocar. Ele não fica assim, tá? Vocês vão ver aí que eu tentei deixar ele, mas ele não fica. O que vocês fazem? Coloca na boca do escape e encaixa o escape com ele já, que ele fica na hora. Ó, depois é só apertar os parafusos novamente, tá? Tanto aí como atrás. No meu caso aqui, o parafuso do lado de cá chegou a espanar dentro do motor ali. Aí eu comprei um parafuso um pouquinho de nada mais grosso do que a rosca original da moto. Parafusei, beleza, matou a charada aí, não precisei abrir rosca, graças a Deus, e pegou aperto normalzinho. Agora eu vou ligar para vocês verem.